Mas olha só o que temos aqui. Mas olha só o que temos aqui. Quem é você? Dom Harris. Quem é você? Quem é você? Solta! Solta meu pé, cara! Solta meu pé! O que tu tá fazendo? Ah! Dom Harris! Um, dois, três. Explosão, tchacatu, com a dança do verão. Explosão, muito quente, quente, feito um vulcão. Explosão, esse gingado caliente que tem cheiro de carmim. Morena tão envolvente, quero você só pra mim. Explosão, tchacatu, com a dança do verão. Explosão, muito quente, quente, feito um vulcão. Explosão, esse gingado